Fala, rapaziada! Meu povo, vocês viram a intro? Ei, teve cena, viu? Teve cena, vocês estão ligados. Foi massa demais. Rapaziada, estamos aqui para iniciar mais um. Já tô aqui juntamente canseira. Aí, ó, coração pra vocês aqui, direto pro Poço Corujão, na 040. Rio Vídeo, o pai dele aí, ó, já pegando a ceninha, ó. Só pra iniciar, ele já me entregou o adesivo aí, ó, só pra vocês verem. Massa demais, rapaziada. Então é isso aí, só peço desculpa pela voz. Aquela gripezinha, mas é de boa, tá nada não. Não vai nos atrapalhar. Ei, será que o homem é doido? Ai, rapaziada, você tá maluco. Aí é resenha, viu? Mas é nóis, é nóis. Tamo indo lá pra Cristalina pra gente diferenciar um pouquinho as duas primeiras séries. Foi lá no café. Então hoje vamos lá pra Cristalina fazer a terceira série da Safra da Batata. Top demais. Tamo junto. Juntamente esse FHzão aqui, ó. Tá top. E aí, só pra finalizar, vou mostrar pra vocês, rapaziada. Dá uma olhada naquilo ali. E o Brian ali? Droga, é o Brian. É o Brian. Tu não falou que hoje o Flock tá diferenciado. É. Chegou 4K, olha aí. Droga, é o Brian. Até o Brian compareceu. Bora, rapaziada. Você tá doido? Hoje vai ser pique Velozes Furiosos. Tamo junto. É, rapaziada. E é isso aí, hein? Que iniciozão massa, juntamente esse FH. Pensa no caminhão bonito. E aí tá o eclipse do Brian, rapaziada. Chegou o quarto carro. Ai, você tá doido, hein? Tão vendo direitinho? Acho que tão. Rapaziada, você não falou que hoje o vlog vai ser pique Velozes e Furiosos? Aí, esse Vecos aí, Tector, que tá puxando. E aí é massa. Olha lá do Rota 262. Rapaziada, é isso aí. Bora que bora. Vamos ver se a gente encontra aí a rapaziada. Hoje lá da Batata, beleza? Tamo junto, partiu. Se a gente não filmar ninguém até lá, quando a gente chegar, eu filmo pra vocês lá no posto JK. E já me disseram que tá lotado de caminhão top. Beleza, rapaziada? Tamo junto. É nóis, vamos se jogar. E é isso aí, galera. Então, bicho, desse climazinho aqui frio, chegamos no posto JK. Eu já tô vendo que tá cheio de verdureiro, rapaziada. Cheio dos batateiros, meu amigo. Cê tá doido. Galera, dá uma olhada nisso tudo aí. Aí, galera, olha a altura desse aí. Que é isso aqui? É um Axo. Que louco, hein? Diferente demais. Aí pra cá também, ó. Só os batateiros, ó. Rapaziada, essa última aqui do Pedrinho, moleque. Olha isso, rapaziada. Ah, não. Esse aqui tinha que carregar. Olha esse caminhão do Pedrinho, rapaziada. Será que ele tá por ali? Caraca, que a gente já conseguiu perguntar pra ele. Vai que a carga já tá certa. Meu amigo, que caminhão top. Novamente, rapaziada, eu peço desculpas pela voz. Mas é isso aí, não vai ser essa gripe que vai nos atrapalhar, não. Galera, que caminhão lindo esse do Pedrinho pra esse ano, viu? Cê tá doido. Mas é isso aí, galera. Então, vou procurar nosso ponto. Depois eu chamo o Pedrinho, acho que eu tenho o contato dele. Lá daquela safra que a gente filmou bastante ele. Cê tá doido, rapaziada. Só motivo. Daí a gente vai passar ali na frente das máquinas de batata. Vamos ver se tem mais gente pra lá pra gente filmar. E é nóis, hein? O dia promete, é rapaziada. Tamo Douglas, junto. Galera de Cristalina, estado de Goiás. Para todos os CEAs aí, que a galera puxa aí. Cargas, batatas e muito mais. Segura, galera. Um abraço do Douglas, do DJ Wagner. E toda a galera aqui do restaurante Fazendinha, estado do Tocantins. Segura, galera. You just don't care. E é isso aí, rapaziada. Então achamos aqui o ponto. Espero que não seja muito barulho dos caminhões passando. E é o ponto que a gente ficou, né, rapaziada? Na pré-safra da batata. E tá vindo, é um batateiro, já será? Vamos ver. É um batateiro, hein? Nossa, vamos pegar a cena. Galera que acelera com dois pés, que não tem preguiça, hein, migão? Galera que representa o estado do Paraná, estado do Mato Grosso, estado de São Paulo e também... É a galera postando batata pelo esse lindo e belo Brasil, hein, migão? Galera, que
Que cena, meu povo! Nossa, aqui em Cristalina fica muito diferente do Café Sem Troco, né? Pegar os batateiros aqui vai ser massa, galera. Tomara que passe. Putz, que cena! Nossa! Ô, agora eu vou falar. Eu acho que isso é inédito aqui no canal, hein, rapaziada? Iniciar a primeira cena do dia com o batateiro carregado. Ô, louco, galera! Será que Cristalina é tão diferente assim? Vamos ver, hein? O robôzão tá aqui, ó, parado na espera. A gente ficou aqui na pré-safra, quem lembra? E é nóis, hein? Tamo junto. Essa já ficou massa. Vamos iniciar daquele jeitão. Mais uma série, vocês estão ligados? Minissérie. Vamos que vamos. O dia promete, hein? Tamo junto. Agora com o patrocinador oficial, hein? Rede de Postos Marajó. FM, vocês veem pouco aqui no canal, né, rapaziada? É difícil de ver, mas isso tava top. Bora pra próxima cena, rapaziada. Se liga nesse FH. Rapaziada, que caminhão massa. Sério, você tá doido. Ô, então o nosso ponto é esse aqui, ó. Aquela velha sombra improvisada nessa árvore. Que a sombra mesmo nem dá aqui, né? A gente tem que ir pra lá. Mas é isso aí, galera. Pô, ficou massa. E a Kombi a diesel chama. Galera, que FHzão louco do GR, hein? Eu nunca tinha visto esse caminhão por aqui. Mas top, top demais mesmo. Ali o DJ tem fã com força, amigão. Galera de Chimpora ali. Nosso amigo Divino, Divino Ripa, né? Aí sim, hein, galera? Que escaria bonita, você tá doido. A respeito dessa tese que existe aí, das rivalidades entre os Balzeiros versus de 3 dias, versus de 3 dias, certo? Porque na real mesmo, mano, vocês queriam se livrar de nós, mas vocês não vão. Se você quiser se livrar de nós, mano, é facinho, mano. É facinho, facinho. Sabe o que nós quer, mano? Nós só quer passar. Aí é o famoso graneleiro versus bitrezeiro. Aí, galera, e o Ateguinho vem vindo do outro lado lá, ó. Vou pegar a cena dele também. Carregadão já também, meu povo. É, essa tarde promete, hein? Vocês viram na intro, dá pra ter uma noção de como foi massa. Ó a escaninha também, tudo no alumínio, ó. Você tá doido. E é nóis, rapaziada. Então é isso aí. Mais a cena ali do graneleiro versus bitrenzeiro. Ficou top. Segura, Cardinho. O homem do FH Camaleão, amigão. Didi tá bem verde, noite tá preto. Lindo. LS é o que liga, hein? O homem que nunca mais quis saber do 12 volts. E aí, meu povo, partiu pra próxima cena? Talvez uma das últimas agora de manhã. Já passou coisa pra caramba, né, meu povo? E a gente tem que almoçar lá no posto de atacar. Mas, meu, olha esse baú, rapaziada. A gente só viu descer na curva. Nossa, não, vou concentrar aqui. É da Monfredini, se liga na cena. Nossa, rapaziada, que cena! Primeira Manfredini do dia! Bora fazer uma perseguição então? Não rolou nenhuma de manhã até agora, vamos atrás! A gente faz uma perseguição e depois vamos ver se a gente vai almoçar ou volta pra cá.
Bora, robôzão, se prepara, tamo junto. Bora, rapaziada, vamos sair aqui do nosso point. Ô, mas que caminhão, né, meu povo? Você tá doido, sério? Que caminhão louco. E essa a gente nunca tinha filmado, rapaziada. Pezinho azul. Ô, louco, primeira perseguição do dia. É, galera. Ô, mas essa tarde promete, hein? Você tá doido. Bora que bora, chegando lá nele, meu povo. Nossa, rapaziada, já dá pra ter a noção que a cena ficou top demais, né? Só que, meu povo, só teve um problema. GoPro bugou de novo. Mas não vai ter erro, não. A gente vai conversando. Se liga aí, que a cena ficou absurda, meu povo. Rapaziada, falei pra vocês que a cena era absurda. E aí o motor parou, eu assombrado aí na Monfredini, um salvezão pra ele. Mas meu povo, infelizmente, como eu avisei, o GoPro bugou, não tava gravando. Mas o que a gente conversou, basicamente, além da cena, foi de que estavam vindo outros Monfredines, rapaziada. A gente vai conversar sobre isso daqui a pouco. Mas olha esse FH que passou na hora, enquanto a gente tava lá conversando. Olha isso. Meu povo, você tá maluco? Que caminhão top! Ainda bem que a gente tava pegando de dois ângulos pra não perder a cena desse FH, né? E aí o assombrado saiu e olha como ficou massa. Rapaziada, e aí, curtiram a cena daqui de baixo? Acho que ficou diferente, não ficou? Nossa, rapaziada, ô, pensa numa terra fofa. Oi, vocês ouviram? Ô, escaninha, escaninha! Nossa, rapaziada, que escaninha diferente, bonita, viu? Rapaziada, então é isso aí. Ele falou que estão vindo mais dois, rapaziada, da empresa. E um deles é aquele que foi montado no Charada. Vocês estão ligados? Aquela, nossa, aquela cor meio grey, alguma coisa, né? Nossa, galera, é chique demais. Então vamos ver se a gente consegue pegar eles antes do almoço. São agora, vamos ver aqui. 11h30. Nossa, entrei. Aí é massa. E é isso aí, galera. Então vamos ver se a gente consegue pegar eles antes do almoço. Essa aí a gente não pode perder. Mas sério, que perseguição. Assombrado, meu mano, se você estiver assistindo o vídeo, tamo junto. Obrigado aí, ó.
as puxadas, as cenas. Ficou massa. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Bora que bora. Nossa, rapaziada, tá vindo. Olha aquela escrânia, meu povo. Caraca, vamos ficar um pouquinho mais pra cá pra ele ver a gente. Olha isso, rapaziada. You were. E o Everton, seu Madruga, hein? O homem que trocou o NH no 112. Você não falou que é o motor do 124, vai vendo. Olha o Donizete aí, o pai do Everton, hein? Volta a ligar de pressão no nariz, pensa na liga bruta. E aí, rapaziada, que correria maluca, cena atrás de cena, e quando eu virei, o quê? Mais uma cena, rapaziada, você tá doido, que vlog insano, olha quem passou, rapaziada. Um abraço, galera aí do JR Acessórios, hein? JR Acessórios. Segura o Chiquinho, segura o João. Ô, louco, rapaziada, olha quem passou ainda. Eu nem consegui ligar o microfone da GoPro, só levantei o capacete aqui. Aquele FH dos Eduardo, meu povo. Pô, que momento. Tá difícil sair aqui do ponte, hein? E isso é bom. Caraca, rapaziada, que massa. Então bora. Vou ficar aqui pra esperar o robozão. E é nóis, hein? Caraca, mas tá louco aqui. Cristalina sendo cristalina. Que momento. Aí, a voz até melhorou. Sai até gripe, meu amigo. Ah, galera, é massa demais isso aqui. Você tá doido. Bora que bora, tamo junto. Esse aqui é um remédio qualificado, viu? Bora, meu povo. Vou passar a pista. Pra gente, ó, montar um robozão e fazer cena. Tamo junto! Mais um CDzão pra qualificar os horários, legal. É o guia das... Aí, rapaziada, antes mesmo de chegar no ponte, olha esse caminho que a gente pegou no container aquela hora. Ó. Charado com prancha. Ele tem prancha, rapaziada. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Que massa, meu povo. Planeamento sem barco, vizinho. Galera das pranchas aí do surf, né? Galera que puxa. Ô, estilão das antigas, hein? Esse adesivão do charado com essa prancha. Caraca, rapaziada, vamos parar aqui no meus points. Povo da geladeira americana, chama! Galera do Contânia, hein? Massa, rapaziada! Bem quando a gente chegou aqui no ponte. Top demais, top demais. E é isso aí. Então partiu, vamos botar o robôzão aqui de novo. E chamar, rapaziada, o assombrado ali da Scania, da Pezinha, da Manfredini, pra saber se ele tem um contato ou algo do tipo. E a gente combinar a cena, né, meu povo? Dos Manfredinis que estão vindo. Porque você tá doido, a gente não pode perder, rapaziada. Sério, você tá doido. Já vou até chamar ele aqui. Bora que bora. Ô, mas sério, agora não. Cristalina sendo cristalina, né, galera? Massa, massa. Então é isso aí. Tamo junto, já vou chamar ele aqui. É nóis, é nóis. Essa ficou massa. Olha o deck, hein, rapaziada. GPS 153.